Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar pizza de frigideira. Galera, essa pizza de frigideira fica uma delícia e é super fácil de fazer. Não tem segredo, é pra acabar de vez com aquela história. Não tem forno a lenha em casa, não faço pizza. Cara, é rapidinho, você abre a massa, coloca na frigideira e fica perfeita, fica muito gostosa. Então vamos aos ingredientes. Pra fazer a massa da pizza, você vai precisar de farinha de trigo, fermento biológico seco, água e sal. Não tem segredo, é muito simples preparar essa pizza. Aliás, qualquer pizza. Essa receita que eu tô dando aqui é uma receita diferente daquela que a gente já tem no canal. Aquela lá vai leite, então é um pouquinho diferente. Se você quiser ver aquela receita, é só você clicar no card aqui em cima. Mas se não, vamos aí pra essa aqui que também fica uma delícia. Então eu vou começar misturando meu fermento na água morna. Vou dissolver ele e depois a gente continua. Minha farinha aqui no meu bowl e aí vou adicionar o meu fermento. Vou dar uma misturada e só depois eu vou adicionar o sal. O sal eu vou deixar para colocar depois porque ele atrapalha um pouquinho o crescimento do fermento. Vou dar uma misturada aqui antes de pôr a mão na massa. Vamos colocar o sal. E agora é isso. É ir mexendo até todos os ingredientes ficarem homogêneos. E é uma delícia mexer na massa. A massa da pizza, ela é sempre bem macia. Geralmente ela é bem macia, então é uma massa fácil de trabalhar, uma massa gostosa. Vou jogar um pouquinho de farinha, porque minha massa tá um pouquinho úmida. E aí, assim, massa de pizza é um negócio que... Massa em geral, não massa de pizza só. Tem dia que tá mais úmido, então a massa fica mais úmida. Tem dia que tá mais seco. E aí você precisa pôr menos farinha. Então você precisa sentir mesmo a textura da massa na mão. Já misturei todos os ingredientes. Agora eu preciso dar uma sovada nessa massa pra ela ficar bem elástica. Vou tirar a minha massa daqui pra poder sovar ela. Mas não vou colocar em cima da minha mesa porque ela é de madeira e aí gruda tudo. Então eu vou usar uma tábua aqui. Mas se você tiver aí uma pia de granito, de mármore, já era. Agora sim, fica mais fácil de trabalhar a massa. Cara, aí legal de fazer massa, de cozinhar em geral, é que, meu, é uma terapia. Você fica ali amassando a massa, curtindo, e você desestressa da vida. Minha massa já tá pronta, olha só como ela tá bem lisinha. Então agora eu vou cortar ela em quatro, mais ou menos, quatro ou cinco pedaços pra gente poder fazer as pizzas. E agora eu vou dar uma boleada em cada pedaço. E aí a gente vai deixar descansando. E agora eu vou cobrir a minha massa e vou levá-la para descansar. Vou colocar ela dentro de um lugar quentinho, que nem um forno desligado ou um micro-ondas. Enquanto a minha massa descansa, já aproveita para dar um like aí no vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrito, porque tá cheio de receita gostosa aqui. E segue a gente nas nossas redes sociais. E eu vou aproveitar também para preparar o recheio. O meu recheio é bem simples, porque eu adoro queijo, como vocês já sabem, eu já falei várias vezes. Então o meu recheio vai ter mussarela e gorgonzola só. E se você também adora queijo que nem eu, comenta aqui embaixo que eu quero saber. Vamos lá!
ralei a mussarela e agora o gorgonzola eu vou só esmigalhar ele assim em cima da pizza para ficar os pedacinhos bem gostosos. Minha massa já descansou uma hora, então agora vamos começar a preparar as pizzas. Olha só como elas cresceram, tão lindas essas massas. E ela é tão fácil de abrir, porque ela é uma massa tão macia que você consegue abrir ela na mão mesmo. Mas claro, se tiver dificuldade de abrir na mão, usa um rolo que facilita bastante. E agora é só colocar um fio de azeite aqui na minha frigideira. Eu tô usando uma panquequeira, que é aquela bem baixinha. Então se você não tiver aí, tenta colocar uma frigideira mais reta embaixo, assim possível. Então agora eu vou colocar azeite no fundo da minha frigideira e vou colocar a massa. E aí esse azeite vai deixar a massa ficar bem douradinha. Agora é só colocar ela aqui na frigideira. E aí você pode dar uma ajeitada nela aqui dentro para ela ficar bem certinha, bem redondinha. E agora eu vou deixar minha massa aqui até ela dourar. Aí eu viro e aí sim a gente vai rechear ela. Ou cobrir ela, né? Na verdade é uma cobertura e não um recheio. Mas sempre falo recheio, tá errado. Aí eu vou cobrir ela com o nosso recheio. É isso aí. Então vamos lá. Vou colocar então o molho de tomate por baixo. E o molho de tomate eu já ensinei vocês a fazer. Então se você quiser dar uma relembrada lá, clica no card que tá aparecendo aqui em cima. E por cima eu vou colocar os pedaços de gorgonzola. E agora eu vou tampar enquanto derrete todos esses queijos, vai ficar bem abafado ali, vai derreter, fica aquela delícia. Minha pizza ficou pronta, tá linda, então agora é só servir e se deliciar. A receita de hoje foi essa, espero que vocês tenham gostado. Não esquece, quando fizer, de postar lá no Instagram com a hashtag #PastaAndRoll. Compartilhe esse vídeo com todo mundo e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!